Boa noite, Rodrigo. Boa noite, pessoal. Boa noite. Boa noite. Vamos começar então, sem mais delongas. Essa daqui vai ser nossa última aula, né, do semestre. Semana que vem vocês estarão livres aí para fazer suas atividades, etc. Então, já vou começar aqui com a gravação, para que a gente possa terminar a nossa estrutura. Pessoal, a nossa proposta, então, era trabalhar o grande conflito da década de. Da década de, da primeira metade do século XX, né? Ou seja, as guerras político-jurídicas, desse ponto de vista, né? Da estrutura, da estrutura jurídica. E nossa proposta, então, é analisar. Foi analisar três grandes linhas em debate, da estrutura dessa primeira metade do século XX, as quais foram, na nossa primeira parte, na nossa primeira estrutura jurídica, o liberalismo democrático, né, a democracia parlamentar em Kelsen, depois o conservadorismo com a teologia política do Schmitt, e por fim, né, e por fim, agora, nessa última aula, a gente vai dar uma pincelada na estrutura pachucaniana soviética, né? Então, a gente tinha três frentes em debate no começo do século XX, né? Ou seja, os democratas parlamentares, os conservadores e os soviéticos, né? Os socialistas ou os comunistas. Então, agora a gente chega nessa última estrutura, que ela se difere bastante das outras duas. Então, a gente não. Uma aula só basta para que nós possamos falar um pouco sobre ela, sendo que a gente vai se concentrar em um único autor também, aqui, sobre o soviético, chamado Eugênio Pachucanes, né, o Evgeny Pachucanes, né, que é um autor de grande relevância na União Soviética, né? Na época, o pensador jurista jurídico principal, pelo menos ali até a ascensão de Stalin, né, na União Soviética. E, obviamente, aqui a gente vai estar tratando sobre as estruturas marxistas, né? Eu imagino que vocês já devem ter tido alguma relação com essa estrutura em alguma outra disciplina. Por isso que eu vou dispensar apresentações maiores, assim como a gente fez com o Kant, lá no Liberalismo do Kelsen, na Democracia Parlamentar. Então, a gente vai se concentrar nesse autor, né, no Evgeny Pachucanes, dentro da sua teoria jurídica, que serviu como base de debate ali, juntamente com a teoria pura do direito do Hans Kelsen e com a teologia política do Carl Schmitt, né? Então, rapidamente, para a gente ter uma ideia, o Pachucanes, ele é um soviético, né, nascido em São Petersburgo, né, formado em Munique, que participou do Partido Bolchevique em 12, né, em 1912, e lá em 18 ele começa a ocupar diversos cargos da Revolução de Outubro, né, de 1917. E chegou, inclusive, a ser comissário, vice-comissário do povo, né? Enquanto Stuttgart era comissário, né? Enfim, ele teve uma carreira muito prolífera na teoria jurídica dentro da União Soviética, o que nos é muito interessante, né? Porque após o fim da Segunda Guerra, a gente percebe que nossa estrutura jurídica, como a gente trabalhou nas primeiras aulas, basicamente se resumiu à democracia parlamentar do Kelsen. E muito poucos estudamos sobre a teoria jurídica dos conservadores ou dos marxistas, né? Como a gente viu lá na teoria do Carl Schmitt, a gente não tem muitas relações nem com ela e também tampouco aqui com a teoria jurídica do Pachucanes, né? Então nos resta ter alguma noção dessa estrutura, né? É importante lembrar que, com o advento do marxismo, as ideias da teoria jurídica do Pachucanes começaram a ser mal vistas dentro da União Soviética, né? Então, o Pachucanes começa a ser perseguido, né, depois em 30, com a ascensão do Stalin,
E é obrigado a tentar uma autocorreção ali da sua obra, a qual ele faz de certa forma, mas mantém várias ideias ali. Então, em 37, ele é executado, ele é declarado inimigo do povo, né, pelo Stalin, e ele é executado. O que é bem interessante, tanto a gente observa lá na estrutura do Schmitt, que foi obrigado a sair do Partido Nacionalista, né, Nacional Socialista da Alemanha, do Partido Nazista, também por suas ideias não serem mais acolhidas pelo ditador. Aqui também a mesma coisa acontece com Pachucanes, que suas ideias embasadas cientificamente na estrutura metodológica marxista também são consideradas ideias de risco para o stalinismo, e o Pachucanes é, então, em 37, exterminado, né? Ele é executado. E o Andrei Vitinsky passa a ser o jurista da União Soviética no período stalinista, que tem muito mais a ver com o modelo do Stalin, né? Já basicamente excluindo todo o marxismo presente na teoria jurídica que o Pachucanes argumentou. Isso que, no, que torna mais interessante esse nosso estudo, tanto do conservadorismo de Carl Schmitt, que a gente já viu, quanto esse sobre a estrutura do marxismo do jurídico do Pachucanes. Mas vamos direto ao assunto, pessoal. A gente trata basicamente, como diz o Pachucanes, no principal livro dele, né, o meu está até sem capa aqui, que é a Teoria Geral do Direito e Marxismo, né, que é um livro bem importante, que é o livro mais importante do Pachucanes aqui, que traz ideias bem diferentes a respeito do direito. Basicamente, ele faz uma crítica ao direito, à ideia de forma jurídica, e que nos faz ter algumas implicações de contradição com as duas teorias vistas anteriormente, né? E é basicamente isso que eu quero apresentar para vocês hoje, né? Porque a redação da Teoria Geral do Direito Marxismo do Pachucanes, ela teria sido precedida de uma exposição das teses de Pachucanes, né, dentro da Academia Socialista, né, publicada ali mais ou menos em 1924. E teve já ali uma grande importância nesse período, né? O livro ele foi recebido muito favoravelmente pelo Stuttgart, que era então o principal jurista marxista, né, da época, o Stuttgart, tanto da parte teórica quanto militância mesmo, né, da atividade revolucionária, o que contribuiu de modo, vamos dizer assim, exponencial para a ampla aceitação dentro da União Soviética dessas novas teorias jurídicas, né? Mesmo ainda que a gente possa afirmar a diferença com Pachucanes, que o Stuttgart diz, né, com uma reserva marginal, o Stuttgart considera a teoria geral do direito do marxismo, chegou a considerar como um contributo valioso para a literatura jurídica marxista, que era muito rara no momento, né? Para vocês, talvez se vocês tiveram alguma leitura marxista, vocês percebem que é mais uma estrutura mais ligada à estrutura econômica, mais ligada à estrutura sociológica de análise social, e nem tanto se preocupa com a atividade jurídica. E o Pachucanes, assim como o Stuttgart e o Pachucanes, tiveram essa preocupação, né? E logo teve uma rápida difusão e influência das teses da teoria geral do direito do Pachucanes, né? E levaram à constituição de uma rede de pesquisa em vários ramos do direito, ali inspirados tanto na União Soviética quanto em demais países, em demais grupos que tinham interesse do domínio marxista, né? E daí começam a aparecer em vários domínios, né, do direito, as principais reflexões do Pachucanes sobre essa estrutura, né? Eu acho que o que a gente pode começar, o que se destaca de imediato na obra do Pachucanes, né, é primeiro que tem um desenvolvimento metodológico rigoroso, né, no campo jurídico. Ou seja, o Pachucanes ele não se preocupa com questões do marxismo que se revelem a partir do movimento sociológico ou econômico.
ele tenta utilizar a teoria crítica marxista dentro das indicações metodológicas que pressupostas para o Karl Marx, né? Principalmente na introdução à crítica da economia política de 1857, né? Sendo que há, então, essa metodologia é aplicada ao direito. Então, essa talvez é o primeiro ponto interessante para a gente observar aqui, né? O Pachucanes, ele não usa o marxismo diretamente em primeiro momento, mas ele usa o método, né? Isso é bem interessante naquele movimento. Assim como lá no Schmitt, a gente viu que o Schmitt resgata um método não secular, né? Um método teológico para análise política, o Pachucanes faz também, ele resgata um método marxista para análise jurídica. Esses dois autores são bem interessantes de se estudar, né? Sendo assim, a abordagem do Evgeny Pachucanes, ela busca numa trilha marxista, né, compreender o direito não apenas pelo conteúdo da norma jurídica, e aqui é um dos pontos principais, mas também pela sua forma, né? Então, análise materialista e histórica do direito, né, como conteúdo, vai implicar numa denúncia, né, vamos dizer assim, da historicidade, do caráter de classe, né, frente às determinações jurídicas. Né. Então a gente pode perceber que, assim como Marx precedeu no campo da economia política, né, para o Pachucanes, uma teoria marxista do direito, acima de tudo, seria demonstrar a historicidade do direito como forma, né, apontando para uma vinculação da forma jurídica a uma formação social historicamente determinada, vamos dizer assim, né? Bom, perdão. Com isso, né, pessoal, o Pachucanes, ele rejeita o que era naquele momento o entendimento dominante, e ainda é no marxismo ortodoxo, né, segundo o qual a forma do direito seria a ideia lá que a gente estudou nas primeiras aulas do conjunto kelseniano. Então esse livro aqui, ele tem muito de crítica kelseniana nele, né, de crítica à democracia parlamentar, assim também como no Schmitt, no conservadorismo também tem. Isso é um ponto em comum, que tanto Schmitt quanto Pachucanes se preocupam em demonstrar as falhas da democracia parlamentar, né? Então ele apresenta que a forma do direito não deve ser lida como essa estrutura aqui formal de conjunto de normas, né? O que isso quer dizer? Que essa ideia de um conjunto de normas, de um ordenamento coercitivo externo, de um dever ser, ou seja, uma forma que seria apta a cobrir qualquer determinação relativa a tempo histórico mais diverso, né? Mas sim relativas, inclusive, a uma sociedade posterior, né? De modo que toda essa historicidade do direito estaria só reduzida ao conteúdo. Então, vejam que interessante. O Pachucanes está querendo dizer para a gente aqui o que a gente vem aprendendo até agora é que o direito, ele é um dever ser puro, ele existe como forma, e seu conteúdo que depende de uma historicidade, né? Mas a forma se mantém na norma. E é o conteúdo do direito que vai se modificando. E é justamente nesse ponto que vem a crítica pachucaniana, né? Essa forma jurídica propriamente dita ficaria, na teoria clássica, alheia à história, né? Porque seria só formal, como está lá no Kelsen. Invariável, né? Em todos os tempos, em todos os lugares, o que tornaria impossível encontrar na forma do ordenamento coercitivo jurídico, né, o que é de específico no direito. Essa forma partiria, então, ser encontrada indiferentemente em vários domínios da vida social, né? E pode surgir, quer numa sociedade de escravos ou numa sociedade de trabalhadores assalariados, ou seja, essa forma, ela se manteria independentemente do conteúdo, segundo a teoria clássica, né? A partir dela, então, a partir dessa forma, não se pode responder, por exemplo, a uma questão crucial,
se a gente for partir desse pressuposto, segundo o Pachacanes, a gente chega num, num beco sem saída, né? Que, por que a relação que envolve, por exemplo, o escravo e o seu senhor não exige uma mediação jurídica? E eu inverso a relação entre o trabalhador assalariado e o capitalista, não se pode dar-se senão juridicamente. Vocês estão entendendo? É, ele está questionando se naquele momento da escravidão não se aplicava uma forma jurídica quanto à relação escravocrata e senhor, como que a relação trabalho-empregador só se dá juridicamente, né? É, bom, mas o Pachacanes dá uma resposta para isso, né? É, ao analisar o direito pela forma, né? E sobretudo para encontrar a raiz da forma jurídica na realidade social concreta. É, porque a forma não está adstrita à norma, né, no sentido kelseniano, ao dever ser separado do ser, como Kelsen tentou colocar, né. A norma jurídica, ela não é mais do que um momento, né, um momento derivado de uma expressão posterior da forma jurídica que já se encontra estabelecida independente de qualquer norma, né. Ou seja, a forma jurídica também não é indeterminada, indefinida como as relações sociais em geral, como falava o Stuttgart aqui, né? É, o Pachacanes vai dizer que há uma relação social específica que se exprime juridicamente, ou seja, a forma jurídica ela é determinada imediatamente, justamente porque essa relação social, e não outra, seria uma relação de troca de mercadoria. Ou seja, pessoal, se de um lado, vou tentar exemplificar para ficar mais claro aqui, dentro da teoria que o Pachacanes está se baseando, se de um lado, assim como Marx no Capital, né, a relação se dá entre coisas com valor que se equivalem, né, na mercadoria, vocês devem ter visto isso em economia, né, então os valores se equivalem qualitativamente sobre a forma da mercadoria, é necessário que, de outro lado, ela se apresente como uma relação entre portadores de tais mercadorias, a serem dotados de vontade que equivalem qualitativamente sobre a forma de sujeitos de direito. Né? É, outro lado da redução de todos os produtos de trabalho, mercadorias necessariamente, né, é a redução de todas as pessoas a sujeitos de direito. Então, ao mesmo tempo que lá na teoria marxista as coisas, os objetos se tornam sobre o aspecto de mercadoria, graças dentro dessa estrutura para o Pachacanes, ao transmitir-se pela forma jurídica, reduz também os homens, as pessoas, a sujeitos de direito. Então, a mercadoria e o sujeito de direito são relações equivalentes sobre troca. Então, o Pachacanes está falando para a gente que o direito legitima a função mercadoria do sujeito. A diferença é que esse sujeito, agora, ele é um conjunto de normas de resultado, assim como a mercadoria é um conjunto legítimo de troca, sendo que esses dois são elementos de troca. Mas o que faz desse sujeito algo passível dessa relação é a própria forma jurídica. A mesma forma jurídica aplicada na mercadoria é a forma jurídica aplicada ao conteúdo social daquele sujeito, né? Daquele sujeito. Por isso a mercadoria e o sujeito de direito na perspectiva econômica e na perspectiva jurídica, para o Pachacanes, são iguais, né? E independentes umas das outras. Bom, com isso, meus caros, e vocês podem me interromper a qualquer momento, se tiverem questões. É o próprio... olha como é diferente aqui o que a gente estudou na teoria jurídica lá do Kelsen e também do Schmitt, né? Porque aqui a gente está relacionando justamente o direito, segundo o Pachacanes, como um legitimador, como uma função legitimadora de coisificação do sujeito de direito. Ou seja, de legitimidade desse sujeito como matéria de troca. Né? Ou seja, a legitimação desse sujeito como mercadoria, só que sob seu conteúdo jurídico de sujeito, né? Porque vamos pensar da seguinte forma, né?
é o próprio, segundo Pachucanes, né, é o próprio desenvolvimento da economia mercantil, né, que determina, né, que determina, vamos dizer assim, como que eu posso exemplificar isso de forma mais clara? É a própria economia, né, mercantil, que determina a constituição do sujeito de direito numa forma social generalizada, vamos dizer assim. Para o Pachucanes, o sujeito de direito ele surge, então, sobre o imperativo mercantil, como um outro lado, como uma equivalência das mercadorias fundadas no valor. Só que, sobre um aspecto jurídico que o legitima essa coisa mercadológica. Isso porque o processo do valor de troca, né, embora esteja na forma mercantil, não pode se realizar sem a subjetividade. E essa subjetividade é encontrada na forma jurídica que dá ao sujeito subjetivo a possibilidade de se realizar como mercadoria, pela força de trabalho, sem que seja escravidão, né? Sem que seja escravidão, pela forma-valor. A forma-valor retira a condição de mercadoria pura e dá ao sujeito a condição de sujeito de direito, né? Isso é, sem os agentes de troca, né? Sem os guardiões das mercadorias, né? A pessoa se vende. O sujeito de direito, ele vende a si próprio na sua força de trabalho. Então, ele separa de si, pessoa, sujeito de direito, a mercadoria que ele mesmo é. Percebe? Esse sujeito de direito é uma pessoa, sou eu, é você. Eu me livro, assim como lá na mercadoria, em vender um pão, né? Eu me livro do sujeito que comercializa. Eu sou o sujeito que comercializo a mim mesmo. Então é essa forma jurídica que daria a esse sujeito a legitimidade de vender a si mesmo sem que esse si mesmo seja subjetivado. Seja, mas sim uma coisa, uma mercadoria, ou seja, a força de trabalho. A força de trabalho, sim, é vendida e garantida esse sujeito a possibilidade de vendê-la pela norma jurídica. É isso que o Pachucanes está falando para a gente aqui. Por isso, o sujeito de direito, ele vai figurar, para o Pachucanes como uma categoria, né? Uma categoria elementar. Então, o Pachucanes vai resgatar em Marx, no método, né, para observar que a totalidade não deve constituir o ponto de partida da teoria, mas sim o inverso, né, o seu ponto de chegada. O Pachucanes vai observar que a elaboração teórica deve partir do sujeito de direito. Então, ele vai discordar também da forma marxista aqui, porque não vai ser do capital que vai iniciar, e sim do próprio sujeito de direito, né? Então, a teoria central do Pachucanes é o sujeito de direito, esse conjunto de normas criadas ali no keynesianismo, para se categorizar esse sujeito, né? Porque, em função do posto, né, da local, da estrutura interna da sociedade, né, do que o Pachucanes vai chamar da sociedade capitalista, vai se observar agora do ponto de vista de legitimador, qual seja o direito, né? Então, o sujeito de direito é uma categoria-chave que não extingue, né, a mediação de nenhuma outra que possa ser explicada, né? Ao mesmo tempo, ela explica todas as outras, vamos dizer assim, né? A lógica do sujeito de direito, né, nessa crítica é a crítica do dever ser, né? Que é a mesma lógica da mercadoria aqui, né? Então, o Pachucanes vai propor isso no campo jurídico, né? Ele vai partir do então da categoria do sujeito, né? Então, vamos dizer assim, a partir do direito, né, como conjunto de normas, se a gente pensar no direito como conjunto de normas, para o Pachucanes seria o mesmo que partir de uma totalidade abstrata. Uma imagem difusa e indiferenciada, né? Um vazio de forma. Entretanto, na análise, ele vai chegar num ponto que
esse vazio se encaminha desde a categoria mais simples ao seu processo de totalidade. Ou seja, para reconstruir o direito na teoria como totalidade concreta do Pachucanes, ele vai tomar como início a exposição daquele que descobre se é a categoria mais elementar. Ou seja, não há direito sem o sujeito. Assim como em Marx, não há capital, não há mercadoria sem o trabalho. Certo? Então, o sujeito de direito, esse sujeito que pode se vender, vocês entendem isso? Esse sujeito que pode se vender legitimado pelo direito, porque você não tem o que vender, você vende seu trabalho. E legitimado separando a si mesmo, ou seja, não é uma prostituição, não é uma escravidão. Você vende sua força de trabalho como algo separado da sua função, por assim você ser juridicamente relevante, né? Então, isso é uma relação jurídica, né? Relação entre sujeitos de direito, né? O que é aqui que o Pachucanes encontra a forma jurídica em movimento. Ou seja, um aspecto real, vamos dizer assim, não abstrato do direito, né? Porque pensem comigo, pessoal. O exemplo do Pachucanes aqui, ele vai ser basicamente o seguinte. Imaginem a categoria jurídica, o que ela representa sobre abstração. Existe um conceito no marxismo que talvez seja importante, que vai estar no hegelianismo, também no Hegel, que é o conceito de ideologia. Vocês já devem ter ouvido falar desse conceito. O conceito de ideologia é um conceito crítico, né? Ou seja, significa tanto no Hegel quanto no Marx, a ideologia vai ser uma ideia de inversão do que é real. Ou seja, ideologia não é isso que a gente costuma falar, que é a minha ideologia, não sei o quê. Na verdade, para o marxismo, ideologia é uma palavra negativa. Significa dizer mais ou menos que você pega um fato da realidade, inverte a realidade desse fato a ponto de parecer real o que é irreal. E é isso que o Pachucanes está falando aqui que o direito está fazendo. Porque pensem, imaginem só a ideia de propriedade, né? Propriedade é um conceito central dentro do marxismo, né? Então pensem assim, a propriedade. Você é proprietário de um imóvel, certo? Você é proprietário de um imóvel. E você não mora nesse imóvel que você é proprietário. Você mora em outro imóvel que você é proprietário. Daí eu não tenho propriedade. Eu entro na sua casa e começo a morar lá. Certo? Quem é dono dessa casa? É você, não sou eu. Por quê? Porque você tem uma ficção jurídica que dá a você a propriedade dessa casa. O que o Pachucanes está questionando aqui é que, veja, quem está de fato morando na casa? Quem tem a posse, que é o elemento objetivo? Sou eu. Você tem a posse sobre outro imóvel. Só que se você quiser me tirar desse local, você pode. Mesmo você não estando de fato a usar, a ideia de uso, esse imóvel. Ou seja, o que o Pachucanes está querendo dizer com esse exemplo é: a ficção jurídica, ela permite que o não real, ou seja, uma ficção jurídica que é a propriedade, que ela não existe, que é só um papel, né, só uma legitimidade, ela sobrepõe a realidade da posse. Entende? A realidade é uma posse. Só que a propriedade daquele que não possui tem mais força social do que a posse em si. Então, o proprietário que não está de posse, mas tem a legitimidade jurídica da propriedade, ele tem mais valor jurídico do que o possuidor. E é isso que o Pachucanes está questionando aqui para você. Ele está falando que as atividades do direito material, eles são uma ideologia, uma inversão da realidade, né? Ou seja, essa forma jurídica, ela tem essa função de subjetivar a própria realidade a partir do sujeito de direito. Bom, então tá. Por isso que para ele, para o Pachucanes, a relação entre o sujeito e o direito, ela se encontra numa ideia de forma jurídica, né? De forma jurídica em movimento. Um aspecto vivo, um aspecto real da forma jurídica. É exatamente o inverso do que propõe a teoria jurídica tradicional, né? O Pachucanes, ele está falando que não é necessário que uma norma incida sobre a relação social para que ela seja jurídica. Ele está falando que as relações
que não sejam a troca mercantil propriamente dita, né, ou qualquer uma dessas relações que se apresentam juridicamente válidas, na medida que elas assumem uma forma subjetiva da relação de troca, ou seja, uma realidade material, elas assumem uma forma de direito. A incidência normativa não pode, então, por si, estabelecer a judicialização ou a judicialidade de uma relação social alguma. A própria norma, ela figura, portanto, em segundo plano, como uma expressão de vida, né? De uma relação jurídica anterior, no máximo. Um projeto de relação jurídica que vem estabelecer uma futura realidade. Né? Por isso, o entendimento dominante aqui da teoria, né, jurídica tradicional, para o Pascanes é superado, né, que é o Estado. O Estado não é pelo monopólio da população, né, pela produção das normas jurídicas, a condição sem a qual o direito. Né? Então, pelo contrário, o Pascanes vai falar que na sociedade capitalista, o poder político não aparece imediatamente identificado como uma classe, mas como um poder despersonalizado, uma forma jurídica, como um poder público, né, que se independe da própria relação real dessa esfera, né, da esfera de relação dos mercadorias. Então, o Pascanes, ele vai ter essa relação dialética, né, da análise, né, na teoria geral do direito dele, na qual o Pascanes, ele vai tentar propor para a gente que a ideia do direito é, na verdade, a própria superação desse direito. É engraçado isso, né? Como que eu posso explicar mais claramente isso, né? Talvez seja importante a gente ressaltar que no conjunto, a elaboração teórica do Pascanes, né, ela conduz uma conclusão radical quanto à história do direito, vamos dizer assim. Né? Bem, a análise, né, dos moldes, dos métodos, né, do direito, o que o Pascanes vai tentar dizer aqui pra gente é que esse sujeito jurídico, ele é a inversão do próprio sujeito em si. Ele é a inversão do próprio sujeito. Esse homem, essa pessoa, esse sujeito, ele separa-se numa despersonalização, numa irrealidade, aquilo que ele próprio é. Ou seja, o que escraviza, o que delimita, o que favorece a pobreza, a miséria, não é o capital em si, mas a função jurídica que legitima as ideias de capital. Então, o interessante aqui no Pascanes é pensar que a teoria jurídica do Pascanes é a própria extinção do direito. Né? Extinção da forma jurídica. Por essa ideia, né, radical da oposição à possibilidade de um direito socialista. O Pascanes vai falar que não há um direito socialista, um direito do proletariado. Né? Ele até vai citar o Pascanes. Deixa eu abrir aqui. Aqui, ó. Ele vai dizer: enquanto a relação entre os produtores individuais e a sociedade continuar mantendo a forma de troca de equivalências, essa relação manterá igualmente a forma do direito. Ou seja, a forma jurídica, o conteúdo jurídico, caminha em dialética com a forma da mercadoria. Ou seja, na teoria revolucionária marxista do Pascanes, especialmente do Pascanes, é que ele está compreendendo que a extinção do direito, ela é a possibilidade da extinção do capital. Então, o Pascanes está compreendendo que essa extinção do direito, claro, ela não deve ser instantânea. A forma permanece ainda por um tempo ao longo da sociedade de transição. Mesma coisa do socialismo, da transição para o comunismo. Né?
No limite, enquanto a distribuição do produto social vai se dar com base na equivalência da forma jurídica, como resquício da, do que ele vai chamar de sociedade burguesa, né, ainda persiste a forma jurídica, né? O que ele vai chamar de horizonte limitado da forma jurídica, né? No entanto, vai ter uma supressão, né? A forma jurídica, ela vai transmutar em natureza, ou seja, em relações reais. Posse, na ideia da propriedade, deixa de existir a propriedade, passa a existir a posse, né? Por quê? Porque, assim, em conclusão, né, a gente pode pensar o seguinte. A crítica final e teórica do Pachucanes aqui é que, enquanto o direito tenta separar essa ideia de forma e conteúdo, o Pachucanes vai falar que elas são indissociáveis. O conteúdo da norma está para dialeticamente a forma. Se a forma jurídica não muda, significa dizer que o conteúdo jurídico também não. O que se muda são aspectos ideológicos do conteúdo, mas a forma continua a mesma. É a mesma coisa. Daí aqui vem o exemplo do sujeito de direito. Se a forma que dá ao sujeito de direito é uma forma jurídica, o conteúdo do sujeito de direito, ou seja, ele só muda seus aspectos. Pode falar que tem direitos fundamentais, direitos humanos, etc., mas ele permanece fiel e imutável à forma. Ou seja, é uma mercadoria, é um homem, é um ser humano coisificado em mercadoria. Então é aqui essa relação, né, essa relação jurídica, ela se apresenta exatamente aqui, no Pachucanes, como uma indisponibilidade, ou seja, uma impossibilidade de separação entre forma jurídica e conteúdo social. A forma e o conteúdo presente, elas estão dialeticamente desenvolvidas no modelo dialético histórico. Ou seja, o desenvolvimento histórico material da forma implica no conteúdo e vice-versa. Apesar do conteúdo ser, segundo Pachucanes, munido dessas estruturas ideológicas que fazem as pessoas observarem direitos como categorias progressivas e progressistas, na verdade, o conteúdo permanece o mesmo em relação à forma. Ou seja, se a forma é a legitimação do capital, o conteúdo é o sujeito como mercadoria, para possibilitar o seu valor de uso. Porque você, que não tem o que vender, você só pode vender o próprio corpo. Mas vender o próprio corpo seria impossível diante das estruturas de liberdade. Portanto, o direito à forma jurídica tem que te categorizar em força de trabalho, em tempo, qualidade, etc., para que você possa vender o seu trabalho sem vender a si mesmo. Esse é o conteúdo jurídico essencial. Todos os outros conteúdos jurídicos, eles só tentam preservar esse conteúdo. Por quê? Porque a forma permanece a mesma. Então, a forma jurídica e o conteúdo jurídico não tem nenhuma modificação entre si. Essa é a ideia do Pachucanes. Então, vejam que interessante. Se no elemento kelseniano, na democracia parlamentar do Kelsen, nós temos um direito dissubjetivado para evitar o decisionismo, a participação decisional, por uma abstração total do direito, a ponto do direito permanecer puro em dever ser, no Pachucanes, no movimento marxista soviético, essa estruturação, ela é ideologia a partir do momento que ela permanece só para legitimar essas funções de mercadoria do sujeito, a partir do elemento jurídico. Enquanto no Schmitt, que a crítica também vem, né, também vem a democracia parlamentar do Kelsen, só que por outro viés. Não é o mesmo viés socialista, marxista, obviamente, isso é óbvio. Mas o viés aqui do Schmitt é a secularização e a despersonalização do conteúdo cultural identificável dos sujeitos. Então, em um, a gente tem a despersonalização do direito, que é o que a gente tem até hoje. Em outro, a gente tem a dessecularização, né, a teologização, a conservação da tradição católico-cristão no direito, e no outro a gente tem a superação do direito,
o rompimento do direito a partir da ideia de que a forma é insustentável porque coisifica, porque dissubjetiva o ser humano, né? Transformando-o em sujeito de direito. Agora, se vocês tiverem dúvidas, fiquem à vontade. Estou vendo aqui umas questõezinhas. Bom, pessoal, então a gente fecha esse segundo bimestre que trouxe o debate jurídico-político do começo do século XX, né, entre os conservadores, os marxistas e os democratas, tendo ao fim da Segunda Guerra Mundial, por óbvio, a vitória dos democratas, que ocupou todo o pensamento político, principalmente do Ocidente, mas também a partir da globalização vai se estendendo para o resto do mundo, advento das Nações Unidas, etc. A democracia parlamentar se torna uma regra, né? excluindo diretamente o conservadorismo e o marxismo do cenário político. Não, mas a gente tem conservadores e marxistas dentro da democracia parlamentar? Tem. Como forma de discurso, né? Porque como vocês podem, porque essa é a função desse bimestre, observar que há uma incompatibilidade metodológica entre a democracia, o marxismo e o conservadorismo, né? Sendo que a democracia ganha, apesar da participação de conservadores e marxistas dentro da democracia, esses conservadores marxistas, eles permanecem democratas, porque eles usam do discurso democrático para a implementação de ideias. Ou seja, a vitória kelseniana, a partir da Segunda Guerra, ela aboliu os demais pensamentos políticos jurídicos, tanto os marxistas quanto os conservadores, tanto que jogou eles para os extremos. Esse é o discurso da democracia, né? O discurso marxista é a extrema direita, o discurso extrema esquerda, e o discurso conservador é a extrema direita, né? Então o próprio discurso democrático jogou para a margem o discurso contrário. Então todos nós somos hoje democratas. Não tem mais nada que nos resta senão a democracia. Ah, eu sou um conservador, ah, eu sou um marxista. Não, todos nós, a partir de 45, nos tornamos grandes democratas, né? A função desse bimestre é justamente essa, mostrar, né, metodologicamente, como há uma incompatibilidade firme entre os conservadores marxistas com a democracia, né? Tanto os conservadores quanto os marxistas não pressupõem a forma jurídica da democracia parlamentar do Kelsen. Então, ainda que eles participem da atividade democrática, não são mais suas origens metodológicas de expressão jurídica, né? Então, com isso, né, com a vitória em 45, a partir do advento da guerra, né, com o fim da guerra, inclusive, da Inglaterra, né, dos Estados Unidos, perante a Alemanha nazista e todo o fascismo da teologia política conservadora na Europa, e depois com o advento da Guerra Fria, em 89, com o fim da União Soviética, desde antes, né, já com a perestroika, também com o fim do marxismo soviético, então nos restou basicamente a democracia, e é o que temos, né? Mas por isso que é interessante esse bimestre nesse estudo da filosofia do direito perante esses pensamentos, né? O que é bem legal para a gente aqui. Bem, sendo assim, a gente encerra nosso bimestre aqui, né? E daí a gente nos vê no terceiro bimestre, né? A gente se vê lá em 2021, no terceiro bimestre. E daí vocês façam as avaliações, etc. Daí eu estou disponível para as dúvidas e tudo que vocês precisarem. Professor, é dia 27? Porque ele no AVA está como dia 30. Ah, eu falei dia 27 por costume, Clotilde. Por costume. Se tá no AVA dia 30, é dia 30 mesmo. Ah, tá. Não, mas só tranquilo. Beleza? Uhum. Então, okay. Beleza. Obrigada. Imagina. Beleza, pessoal. Então, até mais. Até a próxima. Boas avaliações para vocês. E a gente se vê depois. Estou à disposição qualquer coisa. Até mais. Até mais. Obrigada, professor. Boa noite. Boa noite.